Você vê que a galera, essa aqui é a build mais roubada do jogo, spa. Todas com esse perk aqui. De aumentar o dano da mandrágora. Fazer o teste. Vocês vão ver. Vamos, Adego! Nota 6 pelo esforço. Incêndio! Deixa eu mudar aqui, ó. Esse vídeo aqui. Só preciso desses aqui, na real. E que eu posso deixar esses dois. Isso. Ah. Você. Ah. Seus dias felizes acabaram. Pobre criatura. Roubada essa build, né?